Uma outra coisa que eu tenho para falar para vocês é sobre comunicação urgente. Galera, o que é comunicação urgente? Ó, tem um cara rushando aqui em mim, vem cá e tal, tal. Urgente, sabe? Tipo assim, quando acontece algum acidente, mãe, mãe, aconteceu aqui e tal, pai, aconteceu aqui assim, me ajuda, me ajuda. Então, a urgência que você coloca na frase que você tá falando, o que você tá falando, pode fazer com que os seus amigos consigam ficar mais atentos ali ao que tá acontecendo no momento. Pô, tem um cara rushando aqui em mim, ele tá de duas, me derrubou, me deu um tiro, me deu um pita aqui, derrubou eu aqui. Dá pra salvar, dá pra salvar. A urgência que você coloca faz com que a sua comunicação seja mais importante. Então, evite de usar a urgência de forma errada. Por exemplo, uma pessoa que eu vejo que está ali, tipo assim, no alto nível e que usa isso aí de forma, às vezes, errada, como qualquer pessoa, a gente também tem nossos erros, é o tuzinho, por exemplo. Então, é uma coisa que eu sempre, tipo assim, até peguei um pouco de mania dele, às vezes, de fazer isso. Então, por exemplo, assim, pô, não, o cara tá rushando aqui em mim, não, já fui, morri, morri, morri. Entendeu? Então, por exemplo, assim, ele já é muito, tipo assim, imediatista, ele já tá achando que ele vai perder ali, entendeu? Que perder a trocação, que ele vai cair, que o pessoal vai finalizar ele. Ele já fica muito urgente, entendeu? Urgente para coisas que não precisam ser tão urgente. Então, quando eu falo para vocês, comunicação urgente, tenta ser urgente sempre quando for realmente urgente. Pô, dei dois tiros de 12 aqui do cara, o cara me derrubou aqui. O cara tá um tiro, pode dar bala aqui nele. Tropa, tropa. Derrubaram eu aqui, peguei cover aqui atrás da pedra, dá pra me salvar, salva aqui, fazendo um favor, salva aqui, entendeu? Não precisa ficar repetindo várias vezes, porque isso pode atrapalhar, pode se tornar uma comunicação chata, então, salva aqui, salva aqui, salva aqui, salva aqui, salva aqui, salva aqui. Não faz assim. Tropa, ó, seguinte, dá pra salvar aqui, vem cá, rapidão. Ó, cai atrás da pedra que tô cover, entendeu? Não fica repetindo o tempo todo a urgência, porque isso pode se tornar uma coisa muito chata durante a comunicação. Seja urgente, mas específico, e não fique repetindo tanto quando você for ser urgente. No máximo ali umas duas vezes. Tropa, cai aqui, ó. Dá pra salvar, beleza? Peguei cover aqui. Beleza, é assim a comunicação urgente e específica, beleza? Uma outra.